Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus acrescentou: Em verdade vos digo que nenhum profeta é bem recebido na sua própria terra. Ora, a verdade é esta que vos digo: no tempo do profeta Elias, quando não choveu durante 3 anos e 6 meses, e uma grande fome atingiu toda a região. Havia muitas viúvas em Israel. No entanto, a nenhuma delas foi enviado o profeta Elias, senão a uma viúva em Sarepta, na Sidônia. E no tempo do profeta Eliseu, havia muitos leprosos em Israel, mas nenhum deles foi curado, senão Naamã, o sírio. Ao ouvirem estas palavras na sinagoga, todos ficaram furiosos. Levantaram-se e o expulsaram da cidade. Levaram-no para o alto do morro sobre o qual a cidade estava construída, com a intenção de empurrá-lo para o precipício. Jesus, porém, passando pelo meio deles, continuou o seu caminho. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje no Evangelho, Jesus nos diz que nenhum profeta é bem recebido em sua pátria. Jesus, ao usar este provérbio, está se apresentando como profeta. Profeta é o que fala em nome de outro, o que leva a mensagem de outro. Entre os hebreus, os profetas eram homens enviados por Deus para anunciar, já com palavras e a presença de Deus, a vinda do Messias, a mensagem de salvação, de paz e de esperança. Jesus é o profeta por excelência, o Salvador esperado. Nele, todas as profecias têm cumprimento. Mas igual como sucedeu nos tempos de Elias e Eliseu, Jesus não é bem recebido entre os seus, pois são estes que estão cheios de ira. O jogam para fora da cidade. Cada um de nós, por motivo de seu batismo, também está chamado a ser profeta. Por isso devemos anunciar a boa nova. Temos que escutar a palavra com abertura sincera, deixar que toque nossa própria vida, que nos reclame, que nos exorte, que nos mobilize. Pois se não dedicamos um tempo para Deus, para orar com essa palavra, então também seremos um falso profeta, um contraventor. Também é muito importante viver o Evangelho, pois assim estaremos sempre em crescimento e podemos estar vivendo o desejo profundo de crescer no caminho do Evangelho e não baixemos os braços. É indispensável ter a segurança de que Deus nos ama e de que Jesus Cristo nos salvou e que o seu amor é para sempre. Como discípulos de Jesus, temos que ser conscientes como Jesus experimentou a rejeição, a ira de ser jogado fora. Também isto vai acontecer conosco e estará sempre presente na nossa vida. Um santo dia para você, meus irmãos. Fiquem todos na paz do Senhor.